네, 자자 클린트 꽝. 이놈의 레로의 브런치. 야, 뭐. 할렐루야. Usar não é só para mim, tu me apoia, ai. Panix. Acho que foi mesmo Rejo e Escandorico. Vamos lá, ver o que eu consigo fazer com o seu dragão. Olha que foi isso que eu queria. Eu já acho que faço só é para nascer até que só onde é que eu vou fazer live stream hoje, mas como já disse, não vai ser muito grande. Até porque eu tenho que ir ver consigo começar aquela cena que eu disse que ia fazer para tentar fazer collabs com outros streamers. Assim para ver se sai alguma coisa. Borra. Cara, que é um problema? Não sei, caralho. Esse não tá bom também. E aí, do caralho. Eu faço só até as 4. Também não estou. Hoje era para nem sequer fazer stream, sabem? Acho que
Não tem a ver com vocês, tem a ver com o facto de achar que se calhar de estar a fazer isto tudo, de estar a ter o trabalho, de estar a aceitar estas cenas e tudo mais, ficar até às tantas da manhã acordado a pôr isto para o YouTube, acho que está a chegar a mim, não sei. Eu fico assim. É mau, não é? É mau porque é sinal que eu estou a começar a não querer fazer live stream. Que é muito mau. Os live streams são praticamente terapêuticas para mim. Os live streams para mim são algo. Epá, trazem conforto em saber que há pessoal que quer vir para aqui ver um tonto como eu a jogar, mas que vem para aqui, epá, vão ver, eu acho que saem daqui satisfeitos. Epá, para mim o que me interessa mais é tipo vocês quando vêm aqui assistir às streams, se quando saem daqui, se saem, pá, sentem que saem mais alegres, mais descontraídos para enfrentar o dia a dia. E sim, isso é aquilo que aquele pessoal que eu falei já várias vezes, Mr. Remedy, Feromona, João, Moraes, tal, todos que são pessoal que eu sempre assisti aos vídeos que tinha no canal deles, que são aqueles gajos que sempre, mas sempre quis ter um. Pá, terei pouco de interagir com eles, tipo na vida real, mas como sabem, nem todas as coisas podem realizar. Pá, são pessoal que eu digo sinceramente, são pessoal que inspiram montes e montes de pessoas. São pessoal que ajudam o pessoal a passar um dia mau. Faz o pessoal começar a vai aos streams deles, começar a semana, a segunda-feira é mal, mas tipo chegam à stream deles e ficam, tem uma animação e tudo mais, ficam empolgados até para o resto da semana e o caraça. E basicamente o que eu quero fazer é tipo fazer com que o pessoal que vem aqui assistir às streams se sinta assim, fica empolgado, sinta que alguém com um que anda mal no mercado de trabalho que veio para aqui para a Twitch, porque, epá, porque é uma coisa que eu acho que fazer, sintam que eles também podem fazer aquilo que eles gostam de fazer e que o que eles estão a fazer vale a pena e que é valorizado. E com darem follows e eu dar shout e tudo, seja alguma coisa que faça com que eles sintam, epá, este streamer deu-me um shout out, sinto-me bem, sinto que alguém deu valor à minha presença, foi fim do género. Assim, eu já falei isto aqui várias vezes,
Mas uma das coisas que eu tive mais dificuldades em lidar e que ainda hoje tenho um bocado de dificuldade em lidar é em autoestima, porque eu tenho uma autoestima boa baixa. Eu nunca fui ter uma autoestima muito alta sequer. Mas um pessoal com uma feromona e tudo mais, eu achava que se não importava, que isso era uma coisa que o tempo mudava. Mudou pouco, mas eu me sentia inseguro contra certas coisas. Mas o fundo da questão é que eu hoje vou acabar a live mais cedo, porque vou tentar tipo, ver se consigo falar com esses streamers, com a pessoa que eu conheço, quais são os e-mails deles de negócio, que assim, ver se consigo falar com eles, se existe uma chance de fazer colabs com eles e caraças. Porque, sim, eu gosto de jogar os jogos, eu estar aqui e falar com vocês. Porque eu não tenho grande espectador, não há muito que eu possa fazer, porque os espectadores depois dependem de muita coisa, mas espero um dia poder estar aqui a fazer streams e ter bastantes espectadores, 50 espectadores, se forem e depois chegam a melhor em tal moral, né? Pá, mas se eu tiver pessoa que vem para aqui que quer mesmo ver live streams minhas, porque sou eu que estou a fazer e porque gosto do meu conteúdo, pois, mas eu sou capaz para isso. Mas bom, deixá-los com as câmeras sérias. Vou ficar uma mecha do caráter. Aquela lágrimazinha no canto do olho e não é isso que eu quero neste momento. Por isso, agora que a gente deixa de lamechas, porque se eu for muito lamechas, tenho que dar certeza que mais metade da stream vai ser eu só lamechas e nada. E isto não dá sentido nenhum, mas pronto. Ora, vamos lá. Vai ser que é que ainda hoje para ficar lamechas.
Mas para antes. É um desabafozinho. É um desabafozinho do costume. Por isso não é muito mal. Também não quer que pensem que isto... Ah, isto... Queres vir para aqui ou vim para aqui fazer um problema? Não. Isto é o G. É o G de Ginja e... E Ginja também não sei. Também não sei se Ginja... Ainda não vi Ginja, por isso não sei se é muito bom ou se não. Mas pronto. São... E são outros 500 para uma outra altura. Em que eu queira ser lamechas. É difícil ter ser lamechas, mas pronto. Acontece uma vez ou outra. Fuck me! Ai, pô, caraça! Não quero usar essa carta é feia. Mas nem mais fica também, caralho. Yeah. Então isto eu parece que ainda estou um bocado desgastado. É porque estou, porque dormir mal e depois acordar às 5 da manhã. Caraca, depois tento ter que voltar a dormir, é... tentar voltar a dormir é do caraca. Mas aí... É o que eu faço para tentar divulgar a minha stream no YouTube. Claro que tem sempre só pelo menos um viewer, mas isso quem está a ver agradeço imenso por me acompanhar. E também por ouvir aqui este rantinhos meus. Mais ninguém a não ser o Bioma que está se importa. Mas pronto. Sei que isto não vai dar nem 2 horas, mas... Mas pronto.
Ou seja, chegares vindo para o nosso mundo, a gente tínhamos sido ali iniciados umas 30 vezes e. E depois ela está puto. Agora só não percebo porque que existem cartas com 0 de ataque e 0 de defesa. E para mim isso não faz muito sentido. Não sei se o pessoal usa as por causa do Zef. Só se usar essas cartas deve ser só por causa dos efeitos, mais nada. Eu não vejo grande utilidade numa carta destas de fusão em que o ataque é zero. E aquelas cartas normais em que o ataque é zero e a defesa é zero, só se for mesmo por causa do efeito da carta, porque senão não vejo muita necessidade de usá-las. Estou a ver, é uma carta que tem. Era um deck que tinha cartas só deste tipo, que era na CQ Vampiro. Uma altura vi aqui. E aqui cartas parece uma merda vinda de um anime que a carta em si veio de um anime que já existia antes do Yu-Gi-Oh! Caraças, meu fone. Por exemplo, se eu for aqui a este gajo parece que veio do Code Geass ou caraças. Não me perguntem porque eu lembrar do Code Geass assim que olha para aquela carta do ladrão de tempo, porque simplesmente deu-me na mona que parecia bué o personagem principal do Code Geass e foi o que me saiu da boca, mas pronto. Só a ver se aparece aqui alguma parte do Exodia. Se aparecer faz, vale a pena eu conseguir eu fazer uns draws neste aqui, mas não parece que venha. Aliás, acho que não vou caber nada assim. Vou fazer na mesma às 4 horas. Vai ser às 4 horas de Yu-Gi-Oh, claro. E provavelmente o resto do tempo vai ser eu a fazer umas cenas no Ghost Recon. Epá,
Yu-Gi-Oh! Master Duel é mais do mesmo. Tem aquilo e depois vai sendo mais do mesmo. Sim, esta vai ser a nossa. Acho que esta vai ser mesmo a nossa última live de Yu-Gi-Oh! Porque assim. Eu gosto dos jogos do Yu-Gi-Oh! Mas a certa altura, tipo. Não é por estilo de jogo, é por tipo mesmo porque os jogos são todos a mesma coisa. E eles são divertidos durante. Para mim, eles são divertidos durante um tempo, mas a certa altura eu começo a ver que continua a ser mais do mesmo e mais e mais e mais do mesmo. Chega a um certo ponto que o jogo deixa de ser divertido para mim. Como por exemplo este. Acho que é Exodia. Assim. Se não for é Exodia. Não. Nope. Deixa eu carregar porque ali nas missões vou ter umas recompensas. Pegar tudo. Vamos lá os packs. Uma última coisa que a gente faz de Yu-Gi-Oh! Porque eu não vou fazer mais live streams disto, não é porque não tenho quase ninguém a ver. Sinto que no início até tinha bastante pessoal a ver estas live streams. Não é simplesmente porque eu consigo obrigar a jogar isto. Eu consigo. Porque o jogo é tão mais do mesmo, mas tão mais do mesmo. Que até eu. Jogos que são mais do mesmo, fico com dificuldade em conseguir jogar isto em condições. Não consigo. Simplesmente não dá. Depois abrir packs é fixe, já. Mas. Não dá. Não consigo ver a jogar isto a longo tempo. A longo prazo não consigo ver a fazer muitas streams disto. Eu próprio já ia ver até onde é que eu conseguia ir a fazer streams de Yu-Gi-Oh! Mas não. Porque eu não me estou a divertir a fazer stream. Já não me estive a divertir a fazer a stream hoje. A jogar isto. Quanto mais continuar a fazer isto durante mais não sei quanto tempo. Posso deixar isto em back burner para. Bom dia qualquer, me dê na mona. A gente fazer livestream disto. Deu a jogar com algumas pessoas ou coisa assim. Alguns de vocês que joguem isto, quiserem jogar contra mim, avisem que eu volto a pôr isto aqui a ter isto aqui na PlayStation para nós jogarmos. De resto, né? Bom. Esse Streamlabs Connect Remote deu-lhe um chilique na. E agora desconectamos daqui do Streamlabs Desktop.